E agora vamos com o Fernando Martins. Bom dia, Joseval Peixoto. Bom dia a todos os nossos colegas da Jovem Pan e também os nossos ouvintes e internautas. Eu falo aqui do terminal de ônibus Dom Pedro, na região da central da cidade de São Paulo, nesta segunda-feira, inclusive bem cara de segunda-feira, o dia nublado, o dia carrancudo. Nós saímos, a equipe da reportagem da Jovem Pan, desde as primeiras horas da manhã, viajando, acompanhando mais uma visita do prefeito João Dória a linhas de ônibus da cidade. Dessa vez, ele fez da Zona Leste até aqui o Terminal Dom Pedro, saindo do Terminal Sapopemba. Uma viagem de 1 hora e 2 minutos, onde o prefeito pôde ouvir as demandas da população sobre transporte público e também sobre outros assuntos da cidade. Vamos ouvir o prefeito João Dória. Tempo, conforto, qualidade do transporte e avaliar, conversar com as pessoas que estão vivenciando isso todo dia na nossa cidade. São milhões de pessoas que fazem esse movimento diariamente. E o prefeito está aqui para verificar se o atendimento é bom, se a avaliação das pessoas é bom ou não é e o que precisa ser corrigido. Vamos corrigir. E foi justamente isso que eu perguntei para o prefeito João Dória. Ele fez uma viagem semelhante, saindo do terminal Capelinha, na zona sul da cidade, até o terminal Bandeira, ao lado da prefeitura. Naquela ocasião, ele disse que os usuários deram nota 7. Desta vez, aqui nesta linha de Sapopemba para cá, a nota foi 4. Muito menor, segundo o prefeito, pois as reclamações eram em relação à pontualidade e à qualidade dos ônibus. Ônibus mais velhos, uma frota mais velha e também mal cuidado, ônibus sujos. Inclusive, professor Vila, aconteceu um fato inusitado. Quando nós esperávamos o ônibus às 6 da manhã para poder embarcar e fazer esse trajeto, havia uma fila de passageiros. Eis que chega um ônibus com ar-condicionado, um ônibus brilhando, um ônibus limpo para o prefeito João Dória. O prefeito entrou, nós jornalistas também entramos e o povo que estava na fila para entrar começou a aplaudir, dizendo que o prefeito João Dória tinha que vir todos os dias, porque assim eles têm um ônibus de qualidade. O prefeito ouviu, virou para o secretário Aveleda e perguntou o que está acontecendo. Desceram. Esse ônibus não vem aqui todo dia? O prefeito perguntou. O pessoal disse, não, só agora que você está vindo aqui. Um fiscal da linha quis fazer um agrado para o prefeito e colocou um ônibus novo. O prefeito mandou todo mundo descer e fez esperar vir um ônibus real para ter uma experiência real, como ele disse. Hoje o puxa-saquismo não funcionou, professor Vila. Essa é ótima, Fernando. Essa é excelente, porque realmente, quando você faz uma visita incerta, avisando antes que vai visitar, ela deixa de ser incerta. Portanto, ocorrem situações como essa, né? A empresa justamente manda um veículo que não é o habitual para mostrar que o serviço está excelente. E aí foi legal a manifestação dos usuários. Foi brilhante. Isso que é sociedade, né? Não é uma coisa amorfa, tal, durkheimiana. É assim que tem de ser. Viu um negócio, né? Protestou. E aí o prefeito caiu em cima, porque não sabia, evidentemente. Porque não, e aí viu que esse era uma invenção feita, uma tentativa de sabotar a viagem certa feita pelo prefeito. Então acho isso uma coisa muito, muito legal, tal, das pessoas. Agora, é bom lembrar que São Paulo é a cidade, segundo o próprio secretário de Transportes, Municipal de Transportes, que tem o maior número de ônibus no mundo, tal.